conceito dele é trabalhar movimentos funcionais constantemente variados em alta intensidade. Então ele usou o meio dos esportes, na verdade o que tem de padrão ouro nos esportes, o atletismo, o levantamento de peso, a ginástica olímpica, e fez uma modalidade de treino, certo? E a partir dessa modalidade de treino, o objetivo principal é trabalhar suas capacidades físicas. Porque melhorando suas capacidades físicas, você melhora sua performance, você melhora sua saúde, você fica mais saudável. Então, as capacidades físicas são 10 que os seres humanos têm, que é resistência cardiorrespiratória, resistência muscular, força, flexibilidade, coordenação, precisão, velocidade, agilidade, equilíbrio, potência. São as 10 capacidades físicas que não se trabalha num treino só, não é um dia só, não é um dia só para trabalhar tudo. Você precisa de um programa de treino que seja constantemente variado, que vai abranger essas capacidades físicas, e no final o resultado é você ser um ser humano mais equilibrado. Porque não adianta você só ser forte, ou só ser flexível, ou só ser, ter resistência cardiorrespiratória. Você precisa ser bom em tudo. Essa é a ideia do CrossFit. A gente treina o desconhecido. Precisa ser cada vez mais preparado para, se um dia eu precisar correr de alguma coisa, ou saltar um muro, ou nadar, eu vou estar sempre preparado para o inesperado. Essa é a ideia do conceito do CrossFit. Então, o que seria esse ganho de performance? Você seria mais saudável por quê? A partir daí, você num programa de treino, onde você tem tudo cronometrado, tudo registrado, tudo anotado, você tem a resposta. É um treino intenso. Então, a ideia é que você treinando e mantendo sua frequência, uma alimentação adequada, você vai ter as respostas, no caso, estéticas. Porque a ideia de uma composição corporal boa, digamos, um 14% de percentual de gordura. Mas para performance, não. A gente quer 10% de gordura no homem, certo? Então, se uma pressão arterial boa é 12/8, a gente quer uma 11/7. Isso é uma performance do CrossFit. É você ser cada vez mais saudável de uma forma atlética.